E hoje nós vamos rezar o Salmo 33, que diz assim: Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. Comigo, engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, ele me ouviu e de todos os temores me livrou. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda angústia. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e os salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Amém. A você, meu irmão, minha irmã, saudações de paz. Esse belo Salmo 33 expressa o agradecimento de uma pessoa beneficiada pelo socorro e auxílio de Deus. É um hino de gratidão e de promessas àquele que manifestou seu cuidado amoroso. Alguém pôde experimentar em sua vida, de modo muito forte, a benevolência de Deus. Agradecida, essa pessoa vai ao templo e põe-se a cantar os louvores de Deus. Proclama diante de todos os peregrinos que ali se encontra a sua alegria. Partilha com todos o que viveu e os convida a provar, a experimentar como Deus é bom. Assim, canta o refrão que tem o teor tanto de um testemunho como de uma certeza de fé. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Esse salmo tem ao todo 28 versículos. Apenas 8 deles são cantados hoje, organizados em 4 estrofes. Na primeira estrofe já percebemos o salmista manifestando sua promessa de sempre louvar o Senhor. Convida os humildes a escutá-lo e a se alegrarem com ele. Escute. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor, que ouçam os humildes e se alegrem. Na segunda estrofe, ele convida os seus ouvintes a exaltar o nome do Senhor, que sempre o atendeu em suas buscas. Atenção ao texto. Comigo engrandecei ao Senhor Deus, exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, ele me ouviu, e de todos os temores me livrou. A terceira estrofe estende esse convite com o mesmo movimento. Convite ao louvor seguido do testemunho. Acompanhe comigo. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda a angústia. Diante da nossa miséria, das nossas falhas, das nossas limitações, que possamos reconhecer com humildade os nossos erros, voltar o nosso olhar ao céu e clamar
por misericórdia, na certeza que Deus nos ouve. Vamos juntos entoar o Salmo 33, elevando o nosso clamor ao Senhor. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. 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 Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. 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 Na última estrofe, reafirma o agir de Deus que, por meio de seus anjos, protege e salva, e conclui o texto de hoje com um especial convite a saborear a suavidade do Senhor. Confira. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Você já bebeu na fonte do amor de Deus? Tenho certeza que sim. Busque recordar esses momentos. Relembre das situações em que você encontrou forças em Deus para vencer dificuldades. Deus pousa seu olhar sobre os justos e seu ouvido está atento ao seu chamado. Sim, Deus escuta aqueles que o chamam. Como um pai bondoso e misericordioso, Ele logo escuta seus filhos que o chamam e manifesta sua presença que se faz companhia. Não há por que temer as atribulações, pois o Senhor se faz próximo de nós. E se estamos abatidos, Ele se põe a nos confortar. Por sua palavra, Ele alcança nosso coração e aí faz morada para nos dar coragem e vigor. Peço hoje ao Senhor que derrame em seu coração o bálsamo suave de seu amor e de sua misericórdia, que fortaleça seus passos cansados, desobstrua seus caminhos, revigore suas forças e alegre seu espírito. Que a bênção dele, que é Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre você e sobre cada um de seus familiares e permaneça para sempre. Amém.